Desafios de Osíris. Equipe Bravo. Elimine todos os alvos inimigos. Guardião caído. Guardião caído. Só resta você. Agora só depende de você. Equipe inimiga eliminada. A sua equipe está na liderança. Guardião caído. Guardião caído. Todos os inimigos foram eliminados. A sua equipe está na liderança. Equipe inimiga eliminada. Munição pesada a caminho. Você tem munição pesada. Todos os inimigos foram eliminados. Ponto decisivo. Clamem a vitória.
Equipe inimiga eliminada.